Hoje eu estou aqui no Rio São Francisco. Aqui tem uma ponte e um rio maravilhoso. E hoje eu vou bater cartinhas em um barco. Será que dá? Eu tenho 5 vidas. E não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Bora lá, primeira tentativa. Fácil. Acho que agora vai. Terceira. Acho que eu tô casada, viu, gente? Segunda de primeira. Agora bora pra quarta. É quarta? Eu acho que é. Eu vou arrumar aqui, ó, porque o vento tá muito forte. E eu vou bater, tá? Quase. Essa é a minha última. Bora contar com a última, tá? Porque senão eu não vou conseguir virar nada, quer ver? Tô um pouquinho ruim, ó. Viu? Então, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixa aí nos comentários.